Bem, aqui eu fiz as quatro carreirinhas e vocês podem observar que na parte aqui, como eu falei para vocês das diminuições, na parte do pescocinho ela fica assim mais fechadinha. Aqui, caso o seu cachorrinho tenha o pescocinho um pouco mais alongado, você pode sim estar fazendo aqui cinco, seis carreirinhas. Você pode estar diminuindo se ele for mais magrinho ou tiver o pescocinho mais fino. Você pode estar fazendo então carreirinhas tanto assim, mais carreirinhas para alongar, quanto diminuir mais pontos, deixar uma menor quantidade aqui de pontos em volta da carreira para ficar mais justinho. Outra dica é fazer um cordãozinho de correntinhas para estar dando um lacinho. Então, assim você aperta um pouquinho mais. Aqui no caso, eu estou fazendo para um cocker e para um Schnauzer, que tem o pescocinho um pouco mais grossinho, então eu passei essa medida para vocês. Mas fica a dica aí, porque cada cachorro é um cachorro, então a gente pode adaptar essa parte do pescocinho. Bem, vamos lá então, começando aqui a parte de baixo, que é a parte aqui das costinhas e da barriguinha, que eu volto confeccionando e aproveitando também para dar algumas dicas para vocês. Bem, aqui, ó, eu vou dividir a minha peça bem ao meio. Como eu faço isso? Essa parte aqui, central, que separa as manguinhas, ela tem que ficar bem centralizada, ó. Então, eu tenho aqui as duas cavas. Como eu faço isso? Sempre aqui de cada lado, vão sobrar três pontinhos, que foi a divisão que a gente fez, ó. A manguinha ela fica mais para baixo, porque o cachorrinho ele tem aqui as mangas, já não é como uma roupa do vestuário, assim que a gente faz pra gente, que vai estar saindo dos lados. Aqui ela sai na parte de baixo. Então eu tenho três pontinhos aqui desse lado e três pontinhos aqui desse lado. Então, eu dividindo aqui a minha peça bem ao meio, nessa parte de baixo, eu vou começar a trabalhar. Então, eu faço a carreira, a metade da carreira, ó, ela dividida aqui ao meio, eu começo já então a trabalhar um lado aqui do nosso casaquinho. Sempre virada a parte aqui da cava das manguinhas para o avesso do trabalho, de frente para mim, a parte que vai ficar nas costinhas. Então, eu introduzo a agulha aqui, dobrando a minha peça bem certinha ao meio, e começo a trabalhar, depois conferindo novamente aqui e medindo para ver se eu tô centralizada essa parte bem certinha aqui, deixando os pontinhos da cava de cada lado. Então, não fica difícil essa divisão, porque eu tenho a mesma quantidade de pontos sobrando de cada lado aqui na lateral da minha roupinha. Então, eu venho começando a trabalhar um ponto para cada ponto da carreira de base, fazendo em pontos altos, percorrendo toda a minha carreira, fazendo aqui a metade, deixando a parte da cavinha aqui para o outro lado sem tá trabalhando. Eu vou trabalhar apenas esse lado do casaquinho. Agora eu venho percorrendo em pontos altos aqui essa base, chegando aqui até o final da carreirinha. Vamos trabalhar em carreiras de vai e vem, diminuindo um ponto a cada carreira, tanto no início quanto aqui no final da carreira, para dar aquele arredondado que sai aqui da parte do lado aqui nas costinhas do cachorrinho, não na parte da barriguinha, do lado, e ela vai subindo, dando um arredondado em cima das costinhas. Bem, vamos lá então, trabalhando em ponto alto até chegar aqui nessa lateral. Bem, pessoal, aqui eu trabalhei então toda a carreira, ó. Cheguei aqui ao final e aqui eu paro, ó. Eu fiquei com a parte da barriguinha separada da parte das costinhas. Carreiras de vai e vem, então aqui eu viro o meu trabalho e aqui, ó,
Eu pego lá no segundo pontinho. Já vou diminuindo o primeiro ponto. Peguei no segundo pontinho, eu passo meu fio por dentro das duas laçadas. Com isso, já diminuímos um pontinho desse lado da carreira. Mais duas correntinhas e sigo fazendo pontos altos novamente por toda aqui a minha carreira até chegar no penúltimo ponto, onde eu volto mostrando para vocês a diminuição do outro lado aqui ao final dessa carreira. Vamos lá então? Bem, cheguei aqui no penúltimo ponto, ficando então aqui, ó. Eu venho aqui nesse meu penúltimo ponto, ainda tenho aqui mais um pontinho e faço a metade do meu ponto. Laçada na agulha, venho aqui no último pontinho e faço a metade do meu ponto. Fiquei com as três laçadas na agulha. Pego as três juntas. Com isso, já diminuímos mais um pontinho, tanto um ponto no começo quanto o outro no final da carreira. Viro o meu trabalho e inicio novamente, pegando aqui no segundo pontinho, uma, duas correntinhas. Inicio a minha carreira em pontos altos. Quando eu chego ao final dessa carreira, eu faço novamente outra diminuição, como eu mostrei para vocês na carreira anterior. Então, vamos trabalhar dessa forma, ó. Estamos aqui na segunda carreira, vamos trabalhar dessa forma por cinco carreiras, dando arredondado aqui na parte das costinhas. Eu volto, então, mostrando para vocês a peça toda, já com esse trabalhado aqui das costinhas, dando as dicas e depois trabalhando então a parte das manguinhas. Bom, terminei as cinco carreiras e com isso terminamos aqui a parte das costinhas, aqui a barriguinha mais curta e essa parte onde fizemos as cinco carreiras, diminuindo um ponto de cada lado. Então, com isso, criamos esse arredondado em cima das costinhas. Agora, para finalizar essa parte aqui, barriguinha e costas, eu sempre passo uma carreira circular em volta de toda a carreira, ó, percorrendo essa parte das costinhas que fizemos. Aí eu desço aqui nessa lateral, circulo aqui a parte da barriguinha e venho terminando aqui onde eu iniciei a carreira. Aqui que é a minha dica para vocês. Aqui no meu caso, eu vou fazer essa carreira só para acabamento, porque o meu cachorrinho, ele já tem o tamanho ideal aqui. O meu, esse que eu tô fazendo, é para um macho. Então, sempre eu deixo mais curta aqui na parte da barriguinha, porque ele faz o xixi e sempre molha a roupinha na parte da barriguinha. Isso, o macho, então ele tem que ter a roupinha na parte da barriga mais curtinha. Se você vai fazer para uma fêmea, então agora, como eu vou circular toda essa carreira, você pode então, em vez de uma carreira, passar três a quatro carreiras. Por quê? Porque a fêmea você pode alongar mais a roupinha na parte da barriguinha, cobrindo e deixando a roupa ainda mais quentinha, que você não vai ter problema com o xixi. Então, vamos lá. Agora eu vou começar essa carreira para vocês e assim vocês vão ter noção de como eu circulo toda essa carreira e ficando então aí a dica de como vocês podem alongar a roupinha, dependendo se o seu cachorrinho é macho ou fêmea, ou mesmo aí o comprimento das costinhas do cachorro, porque cada cachorro, dependendo a raça, o biotipo do cachorrinho, ele vai ter então um comprimento.
Então, aqui eu venho, essa daqui seria a sexta carreira, aqui em cima das costinhas, trabalhando toda a carreira em ponto alto, ó. Essa carreira eu vou circular ela inteirinha assim, ó, um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Aqui eu tô percorrendo aqui, que eu quero chegar para vocês aqui na parte da lateral, onde nós não temos os pontos feitos assim para introduzir a agulha. Então, o que eu faço? Aqui eu tô na lateral, ó, onde eu tenho os pontinhos deitadinhos aqui para mim, ó, os últimos pontos da carreira. Então, eu faço da seguinte forma: eu introduzo a agulha já aqui dentro do ponto. Na união de uma carreira para outra, eu faço mais um pontinho. Agora, eu venho aqui para o próximo ponto, ó, onde eu introduzo a agulha aqui dentro do ponto, porque o decor, ele é muito fácil da gente estar trabalhando. Ele é bem peludinho, então, você pode introduzir a agulha aqui direto no ponto, que ele nem vai aparecer, ele fica com um acabamento bem bonito. E continuo, ó, circulando aqui a minha carreira. Aqui já estamos chegando na parte da barriguinha. Percorri as costas aqui com vocês e agora já vamos para a parte da barriguinha. E como vocês estão vendo, é assim, bem simples essa carreira. A gente só vai passar uma carreira de ponto alto, toda feita em ponto alto, em volta de toda a peça. Assim você cria um acabamento mais bonito, deixando bem arredondadinha essa parte, tanto na barriguinha quanto nas costas. Ó, aqui eu já tô lá na barriguinha, ó. Então, aqui as costas, a parte mais compridinha e a parte aqui da barriguinha. Aqui eu já tenho novamente, ó, os pontos onde eu posso introduzir a agulha. Então, continuo caminhando e venho circulando um ponto para cada ponto da carreira de base. Dessa forma, eu vou circular aqui todo o restante da carreira, venho até no início aqui, ó, onde fizemos o início da carreira, aqui nas costinhas da nossa roupinha. Então, aqui, ó, já vim circulando, aqui eu já tô iniciando a parte da barriguinha, venho subindo até encontrar aqui o primeiro pontinho dessa carreirinha de acabamento. Olha como que arredonda aqui e fica bem bonito o nosso acabamento. Bem, agora eu vou terminar a carreirinha e eu volto então já para a confecção das manguinhas. Bem, pessoal, eu volto novamente mostrando para vocês aqui a parte das costinhas já arredondada e uma manguinha já feita. Agora eu vou então voltar para a confecção, fazendo então as manguinhas aqui da nossa roupinha. Vamos lá então? Bem, pessoal, aqui fiz uma manguinha, aqui eu tenho a abertura da cava, e aqui eu já fiz uma manguinha para vocês terem noção de como fica então a manguinha já confeccionada. Então, eu venho aqui na abertura em um dos pontos e prendo com um pontinho baixo aqui na abertura da minha cavinha, ó. Uma, duas, três correntinhas. Viro o meu fio para estar arrematando junto. Já fiz um, dois, três, quatro, cinco, um pontinho para cada ponto da carreira de base, trabalhando em pontos altos. Seis, sete, oito, nove, dez. E assim vamos circulando, ó, toda a carreira, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base.
Quando você chega aqui nesses pontos que são trabalhados lateralmente, fazemos um pontinho e outro no, na emenda da carreira, de uma carreira para outra. Novamente aqui trabalhando o ponto lateral, introduz a agulha dentro do ponto e faço um ponto alto. E aqui já prossigo normalmente, fazendo um pontinho para cada ponto da carreira de base, circulando toda a carreira. E dessa mesma forma, eu faço então por quatro carreiras, ficando então com a minha manguinha dessa forma aqui, ó, com quatro carreirinhas, ela fica assim. Lógico, igual eu falei para vocês, tanto na parte do pescocinho quanto na parte aqui das costinhas, você pode estar fazendo sem manguinhas ou fazendo aqui o opcional das manguinhas, já que o decore aqui é um fio bem quentinho, então eu preferi fazer esse modelo circulando quatro carreirinhas para ficar a manguinha. Você pode fazer com cinco, com seis, com sete, dependendo aí se o teu cachorrinho tem as perninhas mais longas. Então, tanto no pescocinho, quanto nas costinhas, quanto nas mangas, esse modelo de casaquinho para cachorrinho pode ser adaptado aí para o corpinho do seu cão. Bom, eu espero que vocês tenham gostado dessa aula e até o nosso próximo vídeo!